Olá, meus amigos, muito bom dia. Para quem não me conhece, eu sou o Luiz aqui do Mania Verde, né? Trazendo esse videozinho rápido para vocês, respondendo a pergunta de um amigo que outro dia fez para mim, querendo saber qual o momento exato de retirar o saquinho plástico, né, e colocar o enxerto no sol. Mas antes, eu gostaria de pedir a todos vocês aqui que estão assistindo esse vídeo aí, que se gostar, já deixa o seu like aí. Se não for inscrito, se inscreva, né, para me dar uma força. E deixe um comentário para mim dizendo que você se inscreveu, para que eu possa te agradecer, te retribuir se for o caso. Então vamos ao vídeo, né? Bom, dizer qual o tempo certo de tirar o saquinho plástico, né? É difícil, porque isso vai depender do desenvolvimento da planta, né? Isso varia de acordo com a região e principalmente com a época do ano, né? Agora nós estamos no inverno e as plantas se desenvolvem mais lentamente. Mas eu gosto de tirar assim, ó, quando a planta está com pelo menos uns 5 centímetros de brotação, no mínimo uns 5 centímetros, né? Como vocês estão vendo aqui. Isso aqui é aquele enxerto duplo que eu já mostrei para vocês, vou descer um pouquinho só para reforçar, para quem não viu, né? Tá vendo? Aqui embaixo está a emenda lateral de um que eu fiz aqui, um enxerto de manga carlotinha, né? Aqui mais uma brotação saindo, olha como é que beleza que está isso aqui, tá vendo? Aqui em cima também no topo, olha só que maravilha, ó. Mais uma brotação forte também saindo no topo aqui, né, dizendo que o enxerto está muito bem. Então vamos lá. O que que eu vou fazer agora? O que que é muito importante, né? Eu acabei de tirar a proteção plástica aqui e o saquinho de papel que protegia contra o sol. Como a minha planta já está no local definitivo, não tem como botar na sombra do sol, na sombra do sol, aqui na frente eu vou enfiar um pedaço de pau aqui, né, que eu já até cortei ali, e vou colocar uma folha de coqueiro, pelo menos barrando o sol que vem de frente, né? Para não queimar o meu enxerto, né? Outra coisa muito importante também, aqui na região da emenda, tá vendo, ó? Né? É muito sensível, né? O que que vai acontecer aqui? O que que eu vou fazer também aqui? Não tem folha nenhuma protegendo, então o sol vai pegar diretamente aqui, eu posso perder o meu enxerto. Então eu vou pegar e vou fazer uma proteção, né? Com um pedaço de papel, como esse que está no fundo aqui, ou mesmo com um saquinho plástico qualquer branco, né? Para evitar que eu perca o meu enxerto, né? Aqui embaixo também, ó, né? Eu vou fazer a mesma, já fiz a mesma coisa, só tirei para mostrar para vocês. Desde quando eu tirei essa proteção aqui, a amarração, já tem um bom tempo que eu venho protegendo contra o sol, com um saquinho de papel ou de plástico. Tirei agora só para mostrar para vocês, pessoal. Então por hoje é só isso aí, essas dicas que eu queria trazer para vocês hoje aí. Vou trazer outras, se Deus quiser. E relembrando, quem gostou, dê um like. Quem não for inscrito, se inscreva no nosso canal. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.